Salve, salve, Terra Negra, aqui com você, João Marcelo, professor William. Estamos aqui às margens do Mar Vermelho, na cidade de Eilat, a única cidade israelense banhada por esse mar. Estamos aqui a 6 quilômetros da fronteira com a Jordânia, que se encontra a leste dessa porção. A oeste temos o Egito e ao norte temos Israel. Uma região de altíssimo valor estratégico, não é, Will? E ó, desdobramos para chegar aqui. Atravessamos o deserto do Negev de norte a sul. Pegamos altíssimas temperaturas, agora a gente deve estar pegando aqui uns 42. Para apresentar para vocês mais um vídeo importante sobre a geopolítica do Oriente Médio. In loco, sempre. Então, dentro dessa questão, a gente entende que a produção de petróleo, ou a geopolítica do petróleo, ela não acontece só nas áreas produtoras. Ela acontece também nas áreas de transporte. E aqui nós temos uma estratégia absurda, um valor estratégico absurdo para o transporte de petróleo. Temos que entender que a produção e exportação de petróleo, ela vem principalmente do Golfo Pérsico, onde nós temos os principais exportadores. Temos a Arábia Saudita, o Irã, o Iraque, o Kuwait, Emirados Árabes Unidos. Todo esse petróleo, boa parte dele, vem pelo transporte marítimo através dos petroleiros. Esses petroleiros navegam o Golfo Pérsico, entram pelo Mar Arábico, atravessando um estreito importante chamado Estreito de Hormuz. Do Mar Arábico, esses navios entram pelo Mar Vermelho. O Mar Vermelho é separado do Mar Mediterrâneo. Naturalmente são dois mares que foram efetivamente separados. Porém, o homem ligou esses dois mares através de um canal artificial, como temos outros, como o canal do Panamá, por exemplo, o canal de Suez. Esse canal que foi construído pelos franceses, não é isso, William? Isso tem a ver com a expansão imperialista do século XIX. Em 1859, o Napoleão III governava a França, é que construiu esse canal, fazendo essa ligação, que é importantíssima até hoje, entre o Mar Vermelho e o Mediterrâneo. É um atalho, na verdade, nas viagens entre Ásia e Europa Ocidental, porque evita aquela passagem pelo Cabo da Boa Esperança, lá no sul da África. Perfeito. Reduz muito o trajeto no escoamento para a Europa, para os próprios Estados Unidos, e temos um valor estratégico também nessa região. Porque esses navios, ao passarem pelo Mar Vermelho, acabam tangenciando o Golfo de Aqaba, que é uma entrada importante portuária para Israel, daí a importância de Eilat para o Estado israelense. Porém, o Canal de Suez foi palco de uma das guerras mais importantes envolvendo um país árabe, Israel. Não é isso, William? Exatamente. Como eu falei, o canal foi construído pela França. E durante quase 100 anos, ele foi administrado por franceses e ingleses. Em 1956, um presidente do Egito, chamado Gamal Abdel Nasser. O nome desse presidente é importante, João, porque ele se transforma em líder do movimento pan-arábico na década de 1950. O Nasser decidiu nacionalizar o canal e impediu a passagem de petroleiros em direção à Europa. Só que ele também bloqueou o Estreito de Tirã, que é a entrada aqui para o Golfo de Aqaba, também dificultando a chegada de petróleo em Israel. Resultado disso, o que foi a Guerra de Suez no ano de 1956? O Egito, país árabe, sozinho, enfrenta três potências: Israel, França e Inglaterra. Você deve estar imaginando que o Egito não tinha a menor chance. Só que o Nasser aproveitou a bipolaridade da Guerra Fria. E ele sabia que ao atacar Israel, grande aliado dos Estados Unidos, ele atrairia o apoio da União Soviética. A União Soviética forneceu armas ao Egito, João. E isso equilibrou as coisas. Resultado da guerra. Do lado árabe, pensa-se que houve uma vitória do Egito.
ou seja, uma vitória de um país árabe sobre Israel, porque até hoje o canal pertence ao Egito e inclusive boa parte do PIB daquele país vem da movimentação daquele canal. No entanto, Israel, França e Inglaterra também obtiveram uma vitória, porque Nasser ele foi impedido de bloquear o canal e a passagem dos petroleiros é livre. Mas sem dúvida alguma, uma das principais guerras que marca aí esses conflitos árabes e israelenses. Como nós já falamos anteriormente, depois da criação do Estado de Israel, foi uma guerra por década. Na década de 40, a Guerra de Independência de Israel. E na década de 50, a Guerra de Suez. Ótimo! Já cobrimos a Guerra de Independência, 48. Já falamos da Guerra dos Seis Dias, 67. Já falamos da Guerra de Suez, 56. Como essa região é estratégica, o Oriente Médio e a sua centralidade geográfica e o Terra Negra trazendo você para mais uma Geografia em Loco. Um abraço.